Alô, galera! Aqui quem fala é a Dede Nascimento e sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever, deixa aquele like e ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os papatos. E bora ao último vídeo da terapeuta. Gente, me estude o que és me avisando. Foi papato, hein? Foi papato. Foi a continuação do vídeo dela e a blusinha rosa. Gente, continuou por um bom tempo no corpo da terapeuta, tá bom? Já começou, migas, migas, deixa um like, apoia o canal, migas, migas, migas. Mostrou material escolar das crianças que disse que comprou uma coisinha de nada, sabe? Deu mais de R$ 150, comprou um estojo pro Noah, né? Da Patrulha Canina, se eu não me engano. Engraçado que o do Pietro não teve personagem, né, gente, passada. Aí comprou lápis de cor, massinha, papel, apontador e lápis, e por milagre ela deixou o Pietro escolher primeiro. Pois é, gente. Aí depois que mostrou os materiais, ela disse que estava precisando tomar um banho, que estava com a mesma blusa desde o dia anterior. Nem notamos, não. Não notamos, não. O fedor ali devia estar grande, né, gente? Pois é, né? Ela disse, gente, que estava ficando resfriada desde que foi pro pronto-socorro. Percebeu que voltou, além de dengue, voltou com gripe também. Sei. Aí ela disse que a gripe estava piorando, né, gente? Pois é, mal se recuperou da dengue, né, Florzinha? Me engana que eu gosto. Ela disse: vocês estão percebendo? Ah, não, não estão percebendo, não. O meu nariz está irritado, gente, que loucura. Aí ela ia arrumar a cozinha, que estava preparando janta para as crianças, né, gente? Aí mostrou o flango à parmegiana que o Paulo fez. Ela disse que não sabia o nome, tá confundindo entre parmegiana e a milanesa. Ela não sabe. Desculpa, amigas, desculpa, não sei, tô confusa. Mostrou os meninos jantando na mesa, aleluia, mas o Paulão tava bem longe dos filhos. Por que não comer perto dos filhos, não é mesmo? Tava lá do lado de fora comendo pão, Paulão dos pães. Aí ela disse que ele quis comer besteira, não quis jantar, não. Só percebi o cabelo e a barba na régua. Agora parece um homem trabalhador brasileiro, né, gente? É, Paulão, cabelinho na régua, hein, terapeuta? Corre, terapeuta. Passada. Paulão tava comendo pão com café, né? Aquela di... Gente, olha o babado. Ela disse que o Paulo tava tomando um cafezinho com leite em pó que ela comprou tem 2 meses para fazer uma receita para engordar, gente. Enquanto a outra quer emagrecer, a terapeuta quer engordar, né? Aí Paulão falou que pegou pelo uso campeão. Vi aqui, gente, que a minha tchutchuquinha falou que não estava correto essa fala do Paulão. Vi aqui que pode ser chamado, o mais correto é uso campeão. Pois é, gente, pois é. Aí a terapeuta revelou o segredo, o mistério, o fim do mistério, gente, que Paulão é viciado em leite em pó. Então esse é o pozinho que o Paulão dos Pães gosta, de um leitinho em pó. Que ele não bebeu antes, porque não sabia que tinha, mas ele viu e vai beber o leitinho em pó, gente. Ela disse que a receitinha é porque ela está mais magra que o normal e quando for fazer compras vai ter que comprar 10 pacotes de leite. Aí o Paulo fala: um só tá bom, filha. Se for para engordar a língua, traz uns 10. Aí ela fala: se for para você comer, uns 10, né? Pois é, gente. Aí ela disse que Paulão não costuma jantar, é muito difícil. Aí ele disse que... Eu não entendi, gente. Um babado lá de uma música que ele iria aparecer uma mobilete. Ia ter que cantar a música da Bobilete. Ele falou um negócio de bola. Não entendi se foi bola, se virou uma bola, mobilete, sei lá. Só sei que eu acho que ele quis dizer que iria engordar muito, filho. É melhor comer um prato de comida que 6 pães, porque aquele saco que tu levou de pães pra comer ali no trampo, no mínimo tinha uns 6. E a cara chega até inchada, rapaz, pense. Aí tá, Paulão ficou com seus pães e a terapeuta foi arrumar a cozinha e disse que iria jantar depois, né? Guardou lá o franguinho pra ela jantar depois. Aí já veio o dia seguinte. Ainda bem que apareceu com outra blusa, gente, que foi papato. Viu mais de 24 horas com a mesma blusa, o cheirinho bom. Pois é, gente. Aí no outro dia,
Ela disse que a moça do posto foi lá, gente, porque marcaram a tomografia do pâncreas. Pois é, a moça foi no dia anterior, já mandando ela ir fazer no dia seguinte. Então foi uma luta para conseguir um encaminhamento, mas ela conseguiu e disse que era muito caro fazer no particular, né? Ela disse que esse exame é porque não conseguem resolver e identificar o problema da hipoglicemia dela. Os médicos não descobriram até agora, aí passaram uma tomografia. Ela disse que a outra já fez. Mas a tomografia não, então. Ela foi encaminhada, foi ao médico, acordou muito cedo, estava com sono, chegando lá não fez porque estavam faltando alguns exames, então ela não pôde fazer e marcou para outro dia, remarcou o exame, né, gente? Pois é, tava cansada, cheia de sono, gente. E o Davi só com os olhos no assunto, ela, olha, fuxiqueiro, só olhando nossas conversas, migas, migas, olhando a conversa dos outros. Sei. Aí o Paulão, né, cabelo na régua, foi fazer a janta, aquela sobrecoxa que seria a janta do dia anterior, só que não, né, bebê? Pois é. E ela disse que estava uma máquina de lavar louça, gente. Pois é, né? Paulão tinha saído para comprar algumas coisas e largou a roupa que tomou banho no chão. Rapaz, pense que. Não, meu amor. Aqui ninguém deixa a roupa no chão, não. Rapaz, pense, duvido. Migas, migas, Paulão deixou as coisas aqui no chão, migas, migas. Aí chegou o Paulo, né? E foi fazer o flango nadador, que ela disse que estava morrendo de vontade de comer um flango com batata. Aí foi ela descascar o alho e disse que o processador sumiu na mudança. Novidade não é as coisas sumirem, não é mesmo, Brasil? Pois é, né? Aí disse que iria ajudar o mozão dela porque Paulo estava muito cansado. Muito cansado. Passou a tarde limpando a casa que estava imunda, a casa da invasão, tá bom, gente? Pois é, foi. Fez aquele arroz com pimentão, colocou um brócolis lá e. Paulão se servindo num flango delicioso, só que não, gente, olha a aparência. Parece água suja, não, meu, frango branco, duvido como isso aí deve tá fedendo aquela, sei lá, aquele cheiro de, ai, de flango mal limpo. Aí ele disse que iria jantar e capotar cedo. Pois é, gente, depois da janta, ela vem no dia seguinte. Eles dentro do carro, era um pouquinho mais aparentezinha arrumadinha, né? Tava mais arrumadinha um pouquinho. E disse que iriam buscar um presente do Paulo. O presente do Paulo. E queria mostrar no próximo vídeo. E que deixaram o Davi na escola. Aí o Paulo todo animado. Todo animado. Aí pararam um carro lá, não sei se era no posto de gasolina, não sei. Aí o Paulo. Me dá din-din com a cara, rapaz. O homem tá forte, hein? Tá comendo bem, Paulão. Tá bem alimentado. Cabelinho na régua. Passada e engomada. E o Noah todo solto lá no banco de trás, né, gente? Eita, responsabilidade. E o engraçado é que ela não tocou mais no resfriado. Falou que tava piorando do resfriado. Depois que falou do pâncreas, esqueceu do resfriado. Gente, essa mulher gosta de uma doencinha, né, gente? Pois é. E novidade, gente, novidade, os comentários estão ativados. Eu pensei que ela estava liberando só os bons, mas eu recebi alguns aqui que eu acho que estão para todos, né, gente? Por que será, né, terapeuta, que liberou os comentários? Será que é porque os cinco últimos vídeos não bateram nem 10k? Tá vendo? Falo nada, só observo. É. Vou ler alguns comentários que foi minhas lindas e maravilhosas que me mandaram. I love you, tchutchuquinhas. Um deles foi esse aqui. Quando será o sorteio daquela rifa? Nunca mais você falou. Eu não esqueci. Tenho esse defeito. Fico só lembrando. Achei maravilhoso você ativar os comentários. Outro comentário. Me manda a caixa postal aí. Fazer doação de roupa. Misericórdia. E outro comentário. Paulo, desculpa falar, mas seu frango ficou muito feio. KKKK, você nem dourou ele. KKKK. É, gente, a especialidade do Paulão, né? Nossa. Esse frango, quando eu vejo, me dá uma água na boca. Só que não é aquela água da boca de delícia, não. Muito pelo contrário. Passada engomada. E ela liberou os comentários, mas sei não, hein? Tô sentindo que não vai ficar muito tempo liberado, não. Veremos, Brasil. Veremos, ou muitos serão apagados com sucesso. Passada engomada.
Então é isso, tchutchuquinhas. O vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. E deixa aqui nos comentários o que vocês acham. E se você for novo ou nova, continue aqui comigo. Fiquem com Deus. Bye, bye. E até a próxima.